Até porque ninguém tem como apertar um botão assim, ó. Pum, deixa de gostar da irmã. E sem falar que às vezes algo pode estar acontecendo no casamento do irmão, ou de repente essa irmã, ela tem algumas características ou um jeito de ser que a esposa não tem, e assim, e fica mais difícil dele batalhar, porque é aquele caso, né? Pelo amor de Deus, quando eu estou falando isso, eu não estou falando só para as mulheres não, tá, gente? Tem marido que contribui para a mulher gostar de outro cara. O que eu estou dizendo aqui é que é o seguinte: às vezes a gente poderia diminuir um pouco a tentação do nosso cônjuge. Poderia. Mas é o seguinte: fulano não vai me trair, porque se me trair vai pro inferno. E aí às vezes o fulano tá até com medo do inferno, mas não aguenta a situação. Aí ele perguntou: às vezes você, porque tá casado, você não tem o mesmo cuidado que tem quando tá solteiro. E essa cajadada, gente, tá vindo pra mim, tá? Pode relaxar, porque minha esposa vai me acusar disso depois. Então o que acontece? Às vezes, coisas, sabe? Alguns cuidados com o corpo que a pessoa tinha, que não tem mais. Ou até a gentileza. Com licença, por favor, me desculpe, obrigado. Casado. Tá dando pra... tá casado? Sai daí, entendeu? É minha vez. E assim, às vezes algumas coisas que assim, pode parecer bobeira. A Bíblia diz que a mulher estranha, a voz dela é como favo de mel. O ruim é quando de repente tá acontecendo uma situação dessa, aí você vai conversar, às vezes, com o cônjuge das pessoas, e você vê que os cônjuges das pessoas não tá nem aí, como se assim, fulano tem que me amar, porque a Bíblia diz que é até a morte, e tu fala assim, ah, miserável, por isso que fulano não te ama direito. Então, assim, é um tipo de coisa que assim, a pessoa ela não consegue entender que assim, tudo bem que você está casado há 10 anos, mas toma banho antes de dormir. Tá dando para entender? Às vezes tem coisas que mexem com a gente. E a gente, assim, a gente pode diminuir um pouquinho. Né? Aquele caso, poxa, você vai para o mercado de barriga vazia? Não, você vai de barriga cheia. Então como é que você vai para o matadouro, né? Todo desguarnecido? Por que acontece? Vamos lá. A mulher é mais virtual e o homem é mais mecânico. Então, por exemplo, é aquele caso. É, de repente, o marido é um animal, é grosseiro, não é gentil, não é romântico. E aí, por exemplo, esse caso que a Thalita falou, de irmão que vive na casa de irmão, é mais irmã que vive na casa de irmão. Mas e tem aí... questão também de ter homem, isso. O dia todo na casa do marido. Aí, o dia todo, aí eu gostei da cara. E aí o que acontece? É, por exemplo, observa bem como é que são as coisas. Aí, de repente, a pessoa não está bem casada. Está passando por uma crise. E nessa crise, o que está acontecendo? A outra está só vendo. Então tem aquela situação do tipo, poxa, mas o irmão fulano ele é tão legal. Mas a irmã fulana, sei lá, não assim, poxa. Não, aí pegando essa questão da aparência. Fulano é um marido tão legal, ele é tão bacana, ele é tão isso, ele é tão gentil, homem de Deus, homem de oração, e a irmã lá não vai pra igreja, não apoia o marido, e não sei quem que é lá, e tal, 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 tal. Nessa situação, o que está acontecendo com essa mulher? Ela já está apaixonada pelo cara, ela só não sabe ainda. E nessa brincadeira, o animal do marido não é gentil. Aí ela tá vendo um cara legal sofrendo na mão de uma bruxa memeia, enquanto ela tá ali sendo feita de gato e sapato pelo grosso do estúpido do marido dela, que vai para a igreja, né, e fala que ama Jesus. Ao Augusto, sempre terno e mortal, faz lá a oração bonita dele. E aí nessa situação, olha como é que fica a perturbação dessa mulher. O cara lá nem sabe do negócio. E aí, às vezes, ela vai conversar com a irmã, e a irmã fica assim... Não, mas fulano, sei lá, homem tem que tratar assim. Olha como é que fica a coisa. Nessa brincadeira, como é que você aperta um botão para falar assim, não vou mais gostar da pessoa? Não é simples. Então, não estou dizendo que vocês vão chegar num acordo, não. Eu acho que não vão. Mas o que acontece? Eu só queria mostrar um outro olhar. Eu entendo que no casamento, a gente não pode ser nem neurótico e nem inocente. Neurótico é o seguinte, tá todo mundo de olho na minha mulher, tá todo mundo de olho no meu marido, né? E assim, isso é, não dá. Mas também não dá para ser inocente de achar que assim, gente, pode acontecer. A gente vive tomando conta da vida dos outros e às vezes não tá tomando conta da própria, entendeu? E aí, nesse caso, de repente essa paixão não surgiu do nada.
ela surgiu porque algo foi alimentado ou porque uma carência foi permitida. E aí que está a questão. Até que ponto, apesar dos seus 30 anos de casado, você não fica atento à carência da sua esposa? Aí é que está o caso. Até que ponto, porque assim, no primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, ninguém tem carência de nada. Agora, nos 30 anos, como é que a gente está cuidando desse negócio? E aí, nisso, por exemplo, para a gente está acostumado com o nosso cônjuge. Mas para o outro, o nosso cônjuge é um terreno que não foi explorado. E isso aguça a curiosidade, isso dá adrenalina. E eu entendo que quando ele fala da pessoa procurar, é que é o seguinte, eu, por exemplo, eu entendo o seu raciocínio de que é o seguinte, pô, se eu contar, eu vou me expor. O que que vão pensar de mim? Mas se eu tenho alguém de confiança, eu vou compartilhar, por quê? Essa pessoa vai me dar alguma estratégia, ela vai me dar algum conselho, ela vai me dar alguma dica, até porque ela está fora do problema. E outra coisa, ela vai ficar de olho em mim e de olho na dona. E dependendo da situação, essa pessoa que está me aconselhando, ela pode perceber se eu estou apaixonado porque o cupido me flechou, ou se essa dona está realmente jogando charme e eu caí na isca. Ele está de fora do problema, eu não estou.